Mas é condicionado de grau pra ela. Ela sempre vou encarar tudo como ficou. Esse é o nosso na alegria. Se der viagem era bem assim. Essa durava 2 meses. Eu fui fiscal. Na vida teve mais algum lugar. Eu sei que eu quero ficar botando a realidade para as pessoas entenderem. Só para se sentir melhor. Melhor só registrar os fatos e deixar a interpretação para depois. Mas pra todos.